Ah, esse vídeo já tá gravado faz um tempão. Eu tô enrolando pra caralho porque eu tô cheio de coisa pra fazer. Então enrolei pra editar. Mas vou ser rapidinho aqui. Eu fiz um tempo atrás aí uma lager com duas leveduras que até deu merda na braçagem, caramelou, tipo, já fora. No outro dia eu fui fazer de novo. Então eu usei a American Ale da Estilab, a Y2000, YLB2000 e a German Lager, que é a YLB 2008. Eu queria fazer a mesma breja e fermentar os dois baldes, cada um com a levedura diferente. Foi isso que eu fiz. Como ainda, quando eu fui provar, ainda tinha cerveja feita com a YLB 2006, que é a Czech Lager, e é a mesma receita, né? Então eu peguei e fiz um comparativo final aí com as três, tá? Sei se eu vou pôr a receita pra vocês, porque a receita é a mesma que eu fiz da outra vez, mas eu vou pôr. Beleza? Curta aí. Fui, desculpa a demora, mas é que, cara, correria do caralho. Ó, tá até fazendo um QGerator novo aí. E acabei deixando pra editar depois, já faz um tempão que isso aí tá pronto e agora que vai pro ar. Fui, abraço, obrigado, tchau, fui. Bom dia, galerinha. Estou aqui nesse verão frio de São Paulo, domingo frio. E vamos fazer então as nossas lager, comparando as duas leveduras que vocês vão me ajudar a escolher aí. Ou já me ajudaram, né? Quando esse vídeo sair, já me ajudaram. Estou colocando a água aqui. Na verdade, é assim: eu vou colocar essa água, vou jogar aqui na panelinha de esparja. Estou enchendo lá 45, que aí eu vou baixar 25 para cá, botar mais 2. Porque essa é a receita. 40 e. Deixa eu desligar aqui, senão eu vou perder. Deu 45 lá, agora eu abaixo até 20. A água eu passo, obviamente, ali pelo nosso filtro. Esse aqui é de polipropileno, nem talvez nem precisasse, mas é só para garantir que não vai sujeira. E aquele ali é de carvão ativado, que é para tirar, remover o cloro. Cloro que evita, para remover o cloro, para evitar o maldito clorofenol que aparece na sua cerveja quando você usa água clorada. Depois a levedura fermenta, aí o álcool reage com o cloro e vira o maldito clorofenol, cheiro de esparadrapo, de farmácia, de hospital. Que não tem jeito, velho. Não tem solução, você vai tomar remédio. Tô enchendo aqui, daqui a pouco a gente vai moer os maltes enquanto a água esquenta, beleza? Fui. Chegou. Adicionar o sais aqui, cloreto de cálcio, sulfato de cálcio, vou dar uma homogeneizada. Vou colocar os maltes. Essa rampa é baixinha, 36, chega rápido, hein? Beleza, vou terminar de montar a praia aqui agora. Falta colocar o cesto aqui. Deixa eu montar aqui, já volto. Vou adicionar os blocos. Já pintou aqui, né? Agora vamos colocar os maltes. Olha aqui. De água. Isso aí. Vamos deixar circular agora. Daqui a pouco a gente volta para medir o pH. Acabou aqui a primeira rampa. Agora nós estamos indo com a rampinha de 50. Tá circulando bem, tá aparecendo um leite. Que ainda tá tudo, ainda não tá filtrando, né?
Tô mexendo meus grãos aqui, né? Daqui a pouco eu vou medir o pH. Com 50 eu vou medir o pH. Beleza? Tem que estar ali entre 5,4 e 5,6. As adições de sais e esses maltes aqui. Se não tiver, ácido lático. Beleza? Sabe aquelas merdas federais? Então, aconteceu. De novo. Olha essa merda aí. Caramelizou a resistência, cara. Tá muito pó. Eu acho que eu não vou conseguir salvar. Eu já tive uma experiência dessa uma vez com uma merda, cerveja. Vou ver. Vou tentar fazer alguma coisa agora, peraí. Rapaz, dá até dó jogar o malte fora. O cheiro dele não está defumado. Mas o mosto tá com cheirão. Como eu tirei, eu acho que bem rápido, talvez não deu tempo de passar no malte. Mas eu já fiz essa experiência uma vez, né? Perdi tempo só. Então esquece, vamos lamber as feridas e partir pra outra. Caralho, ainda tem que lavar isso aqui, que eu vou fazer uma hoje ainda. Vou fazer, sou teimoso pra caralho. Aí, garotada. Olha nós aí de outra vez. Depois da cagada de ontem, hoje eu tive que correr atrás de insumos. Segunda-feira, geralmente, a loja não abre aqui em São Paulo. Meu amigo Rodrigão Reis estava de plantão lá no Lomas, me acudiu, comprei os insumos, já coloquei a água aqui de mostura, 42,5 litros, moí os maltes, eu espero que bem moído dessa vez, já corrigi a água de mostura e o Hard Beer só está esperando adicionar o malte, ok? Vamos adicionar o malte. Vou ficar de olho aqui na cor do mosto para ver como é que ficou. A moagem, caralho. Deixa eu terminar aqui. Valeu. Ó, tá circulando direitinho. Tá bacaninha. Não tá aquele leitão que tava ontem. Brancão. Acho que eu acertei um pouco na moagem, né? Vamos ver. Vamos seguir aí. Vamos seguir. Olha aí. Tá partindo para subir para 67, que é onde vai ficar a maior parte do tempo. Vamos rezar para não caramelizar essa encrenca, mas acho que não vai dar mais merda não, porque se tivesse dado, já tinha dado. Então, vambora. Medi o pH aqui, tá 6, tá alto ainda. Então já joguei um ácido aí. Vou esperar um pouquinho para ela chegar na temperatura e dar uma mexida no, na água. E aí a gente mede de novo. Ó, 5,6, tá no limite, tá bom. Acho que tá um pouquinho mais baixo, porque essa temperatura aí, esse bicho não é bom de... A temperatura tá alta. Tá bom, 5,4, 5,6 tá bacana. É, 32 graus tá ali, deve tá uns 5,5 a 20, vamos ver. Tá bom assim, beleza, vou mandar bom. Quem falou que a gente é Nutella só porque tem uma panelinha semi-automatizada, faz o hipo com furadeira, ó... Tem que mexer o caldeirão, amigo. Tem que, ó. Só um aqui, ó. Entendeu? Não é pra qualquer um, não. Isso aqui é só pros Nutella raiz. Tá ligado? Mexi os grãos, ó. Olha eu mexendo os grãos, ó, fulana. Eu mexo os grãos. O grão é meu. Tá pesado essa porra. Bastante. Bora. Capitando aqui. Olha como é que tá limpinha, rapaz. Vamos ver se já converteu tudo. Converteu, né? Converteu tudinho já. Aí, ó. Nem muda de cor. Converteu a porra toda. É isso aí. Vamos soltar o mash out. Ok. Mash out. Hora de lavar os grãos. Tá tudo escuro que vocês não estão vendo nada. Mas é normalzinho o processo. Sai daí, caralho. Tá na frente. Eu liguei aqui, ó. São 25 litros. A água já tá corrigida. Liga lá na bombinha. E joga lá pra trás. E vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. E bufa. E lava os grãos. Beleza? Tive que
que dar uma corrigidinha. O pH, ele tá variando aqui, ó, 5,4, 5,3, tava 5,3 até agora há pouco. É o ideal pra gente ferver. Já liberei aqui, ó, a bichona pronta pra ferver, ó. Daqui a pouco ela começa, hein? Hã? Daqui a pouco vai começar o caldeirão da bruxa. Quase. Estamos na escuridão aqui, hein? Caralho, mano. Ó, tá parecendo uma sopa, velho. Tá dando até fome. É 9h30. Tá dando até fome esse inferno. Essas porra elétrica é uma foda, né, velho? Olha aí, ó. Deu boil over nessa piroca. E engraçado, cara, aqui a fervura é 97, 97,5. Cara, começou a ferver em 95. E essa pindoba aqui, pra chegar nos 97, tá suando. Teria que parar ali e começar de novo, mas vamos deixar assim, ele vai chegar. Tá chegando lá, 97,5. 97. Tá no 96,5 já. Vamos ver. Beleza. Vou colocar o nosso lúpulo. 40 gramas dessa vez. Vai Columbus. Não tinha um Magnum da outra receita? Então vai Columbus mesmo. Agora vamos cuidar para não dar boil. É, foi. Não tá dando nada. Então tá bom. Então tá tranquilo. Tá sossegado. É que essa piroca aqui ele desliga quando chega na temperatura, entendeu? Agora tá nervoso. Beleza, deixa aí agora. Faltando 20 minutos. Nós vamos jogar 40 gramas de sass. Sim, firmado. Sass na panela. Foi. Coisa linda, hein? Agora faz sua magia aí, criança. Faz sua magia. Última adição de lúpulos. São mais 20 gramas de sass. Foi. Agora é só terminar a fervura. Bora. Cara, a gente fez só uns pedacinhos aqui, mas vocês não sabem a canseira que eu tô, velho. Já é 11 horas, tá terminando a fervura. Já higienizei o chiller, os dois baldes. A traia ali tá higienizando aqui também. Higienizando não, tá sanitizando. Eu tenho que resfriar. Botar esses bichinhos lá pra cima. Eu não vou lavar essa panela hoje, velho. Tô cansado. Enquanto vai erando. Bom, deixa eu ser claro. Daqui a pouco eu falo pra vocês. Vamos lá. Acabou a fervura. Agora vamos fazer o nosso grande Whirlpool furabilístico. Rapaz, está subindo um vapor quente aqui. Puta que o pariu, moço. Tá quente esse trem. Bom, deixa ele girar aí agora. Eu vou trazer a mangueira aqui pra gente esfriar. Começar a transferir, né? Já tá tarde. Colocando aqui meu chinoá. É, tá clarinho. Não quis usar o flop, até comprei lá hoje no Lamas. Mas eu não quis usar, cara. Quero ver como é que vai ser a floculação delas. Eu vi a da Tia Slaga, gostei pra caramba, então vou ver o mesmo processo aqui. Vamos ver se como é que fica o resultado delas. Beleza? Vamos lá. Mais um tempo aqui ainda. Temperatura tá bacana, tá 24,5 e a cor ficou legal, cara. A cor ficou legal, ó. Ficou amarelinha, tá meio turva, né? Lógico. Fica legal. Vamos ver. Vamos descer ali. Tá um
pouco escuro aqui, não dá pra ver direito ele na panela. Mas eu tô achando que vai dar mais de 40 litros, viu, cara? Então eu vou parar nos 20 aqui, vou pôr o outro balde, que já tá aqui do lado. Aí eu encho nele, ele também. Se sobrar muito aqui na panela, eu divido nos dois, um pouquinho mais pra cada um. Vamos ver. Acho que vai dar boa. Pronto, aquela criança ali tá um pouquinho mais de 20 litros. Essa aqui nós vamos começar a encher. E aí vamos ver o que que dá, certo? A breja tá tão limpinha que tá dando pra ver a sujeira vindo, cara. Vai dar 20 litros de cada. Ficou show, hein? 21 aqui. E essa aqui 20. Beleza, perfeito. Meia-noite 10. Então as duas aí, ó. 20 litros nessa aqui. Oxi. 20 litros nessa aqui. E 21 nessa aqui. Essa aqui tá com a bombinha desde a hora que a gente transferiu. Então agora eu vou fazer o seguinte, cara. Eu vou tomar banho, comer alguma coisa. Aí depois eu venho inocular a levedura. Eu vou pegar a bombinha daquela lá e colocar nessa daqui. E vou tomar meu banho, comer alguma coisa, porque amanhã às 6 horas eu tenho que estar de pé. Porque 7:30 eu tenho que estar em Campinas. Então, poço, né? Pronto, tô de banhozinho tomado, tô cheirosinho. Vamos identificar aqui antes, né? Pra não dar merda, pra depois não perder o balde. Essa aqui é a German Lager. Então esse balde é YFP 2008. Aqui não caia. E esse aqui é a 2000. A torneira vermelha. American Ale. American Lager. Então vamos lá. Esse bichinho tá fora da geladeira há um tempo. Desde o início da fervura. Já tão bem ambientada. Esse aqui já foi devidamente aerado. Ó, os caras que ficam preocupados, tem uns caras aí num grupo aí, velho. Os caras tá falando, ah, é aquele maluco lá. Fica agitando a levedura daquele jeito. Acho que os caras acham que a levedura vai ficar tonta, velho. Sei lá, vai morrer. Batendo cabeça uma na outra. Relaxa, irmão. Só agitar, ó. Pra misturar o bagulho. Tirar um pouco a pressão. Um pouquinho. Vou agitar isso aqui no canto. Enquanto aquele ali solta a pressão. Ups. Pronto. Pronto, vamos jogar aqui dentro, foda-se, né? Tá tarde. Amanhã é dia de trampo. Uma. Uma é delicadeza, né? A outra. Pronto. German Lager devidamente inoculada. Então vamos para as Américas. Deixa eu chacoalhar aqui. Vou dar uma parada no vídeo, né? E lavar a mão também. Mãozinha lavada. Isso aqui ainda está com bombinha. American Lager, a alegria da gente, American Lager, para a alegria da gente, certo? Agora é o seguinte, deixa eu explicar um negócio que eu vou fazer aqui, porque ó, tô cheiroso, tô bonitinho. Eu tenho, hoje é terça-feira, não, hoje é segunda-feira, e eu viajo na próxima sexta, sem ser essa sexta, na outra. Então essa fermentação tem que estar pronta até a próxima sexta, vai ser punk.
não é muito simples, né? É uma lágrima. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar fora da geladeira, vou seguir a instrução da Estilar. Eu não queria fazer assim não, eu queria deixar desde o começo baixinho, que é pra fazer o que o pessoal gosta de fazer, mas eu não vou ter tempo. Eu vou acelerar a fase leg aqui, vou deixar fora da geladeira. Eu saio daqui amanhã às 6 horas da manhã. Então eu volto antes do meio-dia, aí eu chego e seto para 13 o tique e toca pau. Beleza? Vamos ver se a gente consegue dar uma acelerada na fase leg. E a hora que eu colocar elas para trabalhar, que eu colocar para baixar a temperatura, elas já tenham iniciado a atividade fermentativa, tá? Se não começou, deve estar para começar. Beleza? Fui. Agora eu vou comer alguma coisa antes de deitar, porque amanhã eu tenho que sair correndo, pegar minha motoca e visitar meu cliente. Fui. Abraço. Fala aí, galerinha. Deixa eu tirar a mão da mesa. Vamos então ao teste. Teste não. A análise sensorial das lagers que nós fizemos. Eu não encontrei uma posição boa para essa porra dessa câmera, então vai assim mesmo. Então vamos lá. Vocês devem ter acompanhado já tem um bom tempo, tá? Esse vídeo tá bem atrasado, mas como as brejas estão aí ainda, então nós vamos fazer a degustação das três hoje, tentar fazer uma análise sensorial. Eu não sou sommelier, como alguns youtubers amigos meus lá do Pontal e aqui de São Paulo, mas eu tenho alguma experiência em beber. Eu tenho mais experiência em beber do que fazer. Então, acho que eu consigo dar uma boa opinião das brejas. Qual que é a vibe dessa parada aqui? Vocês viram no vídeo, a base é a base da Bohemia Pilsner que nós fizemos lá na Goose Island, a mesma que nós fizemos aqui em casa, inclusive a primeira que nós vamos abastecer, que está aqui nesse post mix fora da geladeira, acabei de tirar dessa geladeira ali, infelizmente está com a minha torneirinha americana que não permite a regulagem de nada, então vai sair do jeito que sair. Essa aqui está com a foi feita com a levedura Chess Lager, que é a YLB 2006 da Estilab. Na torneira direita do nosso refrigerator aqui está a German Lager, YLB 2008. E à esquerda está a YLB 2000 American Ale. A mesma base, essa daqui não foi feita no mesmo dia, tá? Essa aqui foi feita lá no vídeo, tá com tagzinho aqui. Essas duas aqui é a mesma cerveja, feita no mesmo dia, só inoculados fermentos diferentes, ok? Então, deixa eu pegar o primeiro aqui, vamos ver como é que tá a pressão. Essa é uma bosta aqui. Essas torneirinhas são práticas, mas é meio zoada. Então, como é que fica isso? Então, enquanto ela vai assentando aqui pra gente pegar um pouquinho mais, vamos virar ali e pegar as outras duas. Essa aqui é a German Lager, YLB 2008. Nós vamos ver os aspectos das três, ok? Não interessa o copo sujo. Tá bonito, hein? Vou só dar aquela tradicional batidinha para tirar as bolhas. Aí. Isso aqui. Olha só, cara. É a German Lager. Massa, hein? Essa aqui é a Chess Lager. Só que tem espuma pra caralho. Porque a torneirinha aqui não ajuda, né? Aí, ficou mais turbo porque não tem jeito. Também tá bacana. A torneirinha aqui não ajuda. Agora vamos pegar a nossa querida American Ale. Tem bastante espuma, tá sentindo? Vamos lá melhor, meu. Minha parada ali. Só comparando as duas, ó. Feitas no mesmo dia. Deixa eu arrumar aqui. Feitas no mesmo dia. Deixa eu sair da frente. Cor e turbidez bem semelhantes, né? Ó, cor bacana demais, cara. E essa aqui, a 2006. Bem semelhante, né? Agora vamos
virar aqui e vamos descer a nossa câmera aqui. Cara, eu sou muito ruim desse troço aqui, velho. Não sou rico que nem os youtubers aí do lado contado. Os caras, peraí, deixa eu arrumar essa câmera aqui de um jeito melhor, porque senão vocês vão ficar que nem uns retardados tentando enxergar aí e eu ali, né? Vamos fazer assim, esse tripézinho aqui, ele regula a altura, né? Só preciso achar aqui a porra da válvula. Vamos lá. Segura aí. Eu quero tirar do foco para vocês acompanharem real time. Então, César Klager, German Lager, American Ale. Parecidos? Vamos botar a luzinha aí pra ver. Tá bem igual, né? Acho que tá bem igual. Ó. Tá bem igual. Na minha opinião, elas estão com a cor bem semelhantes. Agora vamos ao que interessa. Eu tô seco pra tomar essa panqueca. Agora apareça aqui também, né? Que merda, velho. Vai se fuder. Foda-se. Ó. Vamos começar pela América aí. Eu já tinha provado, tá? Então, vou começar por aquela que eu achei a piorzinha. Ela ainda está com aroma de fermento. Eu não sei porquê, mas ela não desceu tudo que eu queria, mas ela, você vê que ela tá límpida, né, cara? Ó, ela tá absolutamente límpida, mas ela ainda tá com um aroma de fermento. Seca. Ela tá bem seca. Toma American Lager, assim, sabe? Não ficou muito amarga, eu não senti um amargor, me deu mais forte. Tá bem fácil de tomar. Só que ainda tem uma aparência de fermento, cara. German Lager já tem um aroma mais gostoso, um floralzinho. Delícia. Tá bem melhor de aroma, cara. Esse aqui tá um pouco prejudicado o aroma. Esse aqui tá bem melhor. Nossa, maltado. Maltado aparenta, assim, bem firme. Um amargorzinho mais gostoso. Daí que a minha mulher tá me ligando aqui. Aí, meu amor, estou gravando o vídeo, daqui a pouco eu te ligo. Tá, beijo. Não pode deixar de atender a mulher, né? E essa aqui é a minha inigualável Bohemia Pilsner, que ainda não é a Urquell, mas tá bacana demais. IBU tá mais acentuado aqui, eu gosto mais, ficou um pouco mais presente, assim, um pouco mais gostoso assim na boca. Ele não é agressivo, ele é aquele amargor que, porra, que pega assim, você fica com ele na língua, na parte traseira da língua, assim. A German Lager tá incrível, drinkability muito bom mesmo. Ela parece ser um pouco mais fácil de tomar. Eu não vejo que isso aqui seja cerveja para brameiro, porque o IBU dessa cerveja está por volta de 38, 35. Então é um IBU altinho, né? Para a galera aí que curte brama e tal, mas para iniciados, para a galera aí que curte cerveja, meu, tá perfeito. Das três, a que eu menos gostei foi a American Lager. Ela está prejudicada. Por alguma razão ainda tá cheirando o fermento. Ela ficou sequinha. Ficou aparentemente menos corpo, sabe? Parece que ela tá devendo alguma coisa. Tá faltando alguma coisa nela, assim, sabe? Ela, sei lá, tá devedora no,
no processo. A Diamond tá fantástica, um aroma delicioso, cara, um maltado delicioso. Eu busquei tanto isso aqui, cara, busquei tanto esse perfil de aromas, e eu só consegui a partir dessa breja, quando eu fiz essa breja. Também tá bem bacana, só que esse aqui é um maltado mais puro, um cheirão de malte. Esse aqui aparece mais um floral, mais característico assim do estilo da Bohemian Pils. Tem um pouquinho mais de diacetil do que essa daqui. Essa aqui também tem um diacetil bem bacana. As duas estão bem bacanas, cara. Eu não sei te dizer qual das duas eu preferi. Rapaz, eu fico em dúvida. A German tá muito gostosa. Gostei demais dessa cepa. Me surpreendeu. Porque eu sou fã da Czechoslovakia. Sou fã dessa cepa aqui. Essa cepa aqui é uma das cepas mais usadas do mundo. Eu sou fã dessa cepa, mas a German Lager, honestamente, me surpreendeu. Ficou muito bacana. Essas duas aqui ficaram muito bacanas. Eu vou repetir a receita com a edição LB 2000, porque alguma coisa não ficou legal. Essa aqui não tirou todo o aroma de fermento que deveria ter saído. Então é assim, quando você tem uma experiência ruim, não quer dizer que o produto é ruim. Alguma coisa pode não ter dado certo, ou no seu processo, ou com o próprio produto. Eu não vou não usar mais essa cepa, porque eu tive essa experiência ruim nessa cerveja. Ela está bebível, mas não está aos pés dessas duas aqui, ok? Se eu tivesse que escolher, eu escolheria as duas. Saúde, sucesso, repito, a experiência vale muito a pena, cara. As três. Saúde para vocês, queridos.